É, o sol já tá baixando. Daqui a pouco entra a noite. E seja o que Deus quiser. Eu já vi duas cobras hoje. Daqui a pouco eu conto para vocês. Tô fazendo um pouco de fumaça para espantar os mosquitos. Ai, Diogo, o que você tá achando daquele sol ali? Muito chique, né? Ó, coisa muito linda, né? Pois é, pessoal. Olha que beleza. Pois é, pessoal, fazer café direto na fogueira sem ter uma pedra, um lugar para você colocar é muito ruim. Eu prefiro fazer aqui porque aqui não queima o cabo, beleza? Quando estiver pronto eu te convido para um cafezinho. Bom, pessoal, chegou o dia, chegou o grande dia. Nós estamos aqui em Bugaçu, na selva. Nós estamos aqui na mata e chegamos meio-dia de hoje, domingo, e provavelmente vamos passar a noite aqui, né? E aí amanhã a gente vê o que é que faz. Mas é isso. A gente nunca dormiu assim na mata, na rede, num abrigo, lampião, umas velas para ajudar, fogueira. Tá tudo calmo por aqui, graças a Deus. A gente está gostando muito, né, Ju? Já jantamos, sabe? Já tomamos aqui uma água fresca. E agora a gente já vai se preparar, né? Para dormir. Que Deus nos dê uma boa noite, então, nos proteja, nos livra. E a gente também vai passar um tempo aqui lendo a Escritura Sagrada, vamos orar também, porque pedir a Deus, né, que proteja a gente, proteja todo o povo que está doente nas UTIs. É muito triste isso, né? Mas é a vida, paciência. Nós temos que fazer a nossa parte, se apegar em Deus. Amém. Pois é, pessoal. Já tô na rede. A Dil também já tá na rede aí do lado. Ô, Dil. Oi. Tranquilos? Tranquilos. Daqui a pouco eu vou tirar o óculos e já vou dormir. Mas tá tudo tranquilo por aqui.
Graças a Deus. Dois lampiões acesos. Fogueira acesa. Tá uma benção isso aqui. A gente já orou. Graças a Deus, já falamos com o papai. Agora nós vamos descansar um pouco, mas às 3 horas nós vamos acordar. 3 horas eu vou acordar para orar. Orar a Deus. A palavra de Deus diz, os que de madrugada me buscam, me acharão. Boa noite. Boa noite, Dio. Boa noite. Boa noite a todos. Olá, pessoal. Bom dia. Acordei agora. 6 horas da manhã. Amanhecendo. O lampiãozinho aguentou a noite toda. Tô admirado. Mas olha, tô aqui de dentro da rede ainda. Tá meio escuro. Mas já tá amanhecendo. Muito legal, né? Agora é 6:30 da manhã. O dia já clareou mais. Destaque aí pro lampião que até agora. Ele tá ligado desde as 9 horas da noite. E resistiu a noite toda. Agora são 6:30. Mas aí, ó. Já amanheceu. No acampamento. E eu tô deitado ainda. E aí, adiu. Vamos. Daqui a pouco, lá para 7 horas, eu vou levantar. Tomar um café. Estão servidos? Até lá, então. Como caiu bem? É prato ou mussarela?